Receita do pudim da vovó aí, melhor pudim do mundo. Para caramelar, sim. Vai ser agora assim, ó. Vou bater o leite condensado com os ovos. E agora está de bem. Amar o perdido deixa confundido este coração. Nada pode o ouvido contra o sem sentido apelo do não. As coisas tangíveis tornam-se insensíveis à palma da mão. Mas as coisas lindas, muito mais que lindas, essas ficarão. Deixa o moço bater que eu cansei da nossa. Eu vou te adiar amanhã. Bom demais, galera. Que isso, delícia. Pudim da vovó, melhor pudim do mundo, galera. Valeu.